Isso mesmo. Muito obrigado pela participação de todos aqui com a gente. Mas primeiro eu quero lembrar alguns detalhes. Hoje são exatamente 380 dias que vivemos essa pandemia. O Brasil já superou mais de 300 mil mortes. Maringá são 704 vidas que nós perdemos por causa da pandemia. Só em março, 276. O assunto de hoje é a pandemia. Mas falaremos numa outra lógica, numa lógica da economia. Como já falou o Carlos, falaremos do setor de eventos. Que setor de eventos será após a pandemia? E com as pessoas que participarão desse debate hoje conosco, está o secretário de Inovação e Aceleração da Prefeitura de Maringá, Marcos Cordioli. Muito obrigado pela sua participação, Cordioli. Obrigado, né? É um prazer muito grande estar com vocês aqui do Fato Maringá. Eu sou um admirador do trabalho de vocês, reconheço aí todo o esforço de vocês para construir um canal de mídia, um canal de comunicação, um canal de interação. E parabéns por essa iniciativa. Eu acho que a oportunidade de nós podermos debater certos temas é um espaço que ultimamente, infelizmente, as mídias têm perdido e vocês estão, felizmente, recuperando esse espaço. Então, vida longa ao Fato Maringá e vida longa a esse novo modelo de programa de vocês. A todos nós. Um outro convidado que nós temos também hoje aqui com a gente é o vereador Alex Chaves, que é, líder do Executivo na Câmara Municipal de Maringá. Seja bem-vindo, vereador. Olá, obrigado. Uma alegria poder estar aqui com vocês, falar de um assunto tão importante, realmente... É muito sério isso que a gente está passando, é muito sério as vidas que estão sendo perdidas, mas também é muito sério a crise econômica, a crise social que nós estamos passando. São famílias inteiras que estão sem ter o que fazer, porque estão fechados, e a gente precisa buscar soluções. Então, parabéns pela abertura do espaço, parabéns pelos convidados, todas as pessoas que a gente sabe do potencial e da responsabilidade com a sociedade maringaense. E eu espero que seja um bom debate, que daqui a gente consiga encaminhar boas ideias para a nossa sociedade. Parabéns Ótimo. Também à iniciativa aí do debate. Ok. Um outro convidado que nós temos também é o empresário e vice-presidente do Sindhotel, Rony Guimarães. Muito obrigado pela sua participação, Rony. Boa noite, eu agradeço o convite, também quero parabenizar o Fato Maringá, que trouxe um formato novo, pelo menos para nós aqui de Maringá, um jornalismo com integridade, sem cortes, sem ter montagem, né, e edição. Isso é uma coisa que está faltando, a gente percebe que no Brasil inteiro, pelo menos a gente busca um jornalismo mais sério e sem cortes. Eu agradeço o convite e no que eu puder ajudar aqui, contem comigo. Um outro convidado que nós temos também para participar desse debate aqui com a gente é Rafael Ferreira, da Brasil, da região do Noroeste de Maricá. Muito obrigado, Rafael. Obrigado pelo convite. Já aproveito o momento para parabenizar pela iniciativa. A gente também tem acompanhado o trabalho de vocês com muita isenção, trazendo informação a todo momento da pandemia e das intercorrências. Me coloca à disposição aí junto com o Rony, que até é mais expert para falar de eventos, mas a gente vai dar a nossa contribuição também como representante da Brasil aqui em Maringá, na verdade da Brasil Noroeste, né, do Paraná. Ok, muito obrigada a todos os participantes. Agora eu vou passar a palavra ao Carlos, que vai comentar um pouquinho a respeito da atual situação que a gente vem vivendo. Hoje foi um dia muito quente na prefeitura, dois protestos, um das academias e outro também dos servidores públicos do sindicato do Sismar. É contigo, Carlos.
É isso mesmo. Vamos lá. Cordioli, a gente sabe que está todo mundo com os nervos à flor da pele. Quando se abre uma coisa, se fecha outra. Como está sendo governar a cidade diante de tantos decretos, né? Porque um momento você contenta um e outro momento você descontenta outros. É um momento muito delicado. Conta para a gente e fala também a respeito desse novo decreto que foi publicado agora à tarde aqui em Maringá. Esse tem sido um desafio bastante interessante, particularmente para mim, que acumulo a pasta, na minha pasta também a aceleração econômica e o turismo, que obviamente estão numa situação muito difícil nesse momento. Mas olha, nós sempre temos procurado trabalhar o mais objetivamente possível com as necessidades. E eu entrei no governo agora em janeiro, e nessa minha entrada em janeiro, nós já estávamos vivendo uma fase interessante, porque eu cheguei num momento em que nós estávamos já com a pandemia relativamente sob controle, era um momento de grande entusiasmo, as pessoas tinham confiança que até abril ou maio a população estaria vacinada e que nós trabalhávamos com o segundo semestre no nosso imaginário de regularidade de vida social. Isso, infelizmente, não ocorreu. Tanto é que, naquele primeiro momento, nós já começamos a conversar com os diferentes setores econômicos, tentamos construir novas regularidades, chegamos a lançar dois programas de aceleração econômica naquele momento, porque estávamos muito confiantes nisso. Infelizmente, veio a segunda onda. No nosso caso de Maringá, em particular, nós tivemos aí um impacto muito negativo, que foi o feriado do Carnaval. Nós chegamos a calcular que devemos ter tido em Maringá aproximadamente em 10 dias, cerca de 200 festas, com entre 150 e 200 pessoas. Né? Então, aí nós fomos obrigados, na semana, depois da semana do Carnaval, a fazer o primeiro decreto de contenção. Aquilo foi uma grande vitória para nós, porque o vírus estava em profunda expansão. E depois disso, nós já fomos abalados aí pela P1, a variante P1, que a variante P1 é, de fato, o grande problema que nós enfrentamos, né? Porque as pessoas já chegam no hospital numa situação de gravidade muito maior, ficam muito mais tempo, o período pós-Covid delas é muito grande, tanto é que nós estamos criando agora um plano de contingência de longo prazo para atender as pessoas sequeladas, né? E isso tudo sobrecarregou demais todo o nosso sistema. Mas o que é um fator interessante nisso? É que nós lidamos com duas coisas interessantes. O primeiro, o vírus, que nós não conseguimos ter uma análise dele exatamente diária, né? Porque a pessoa é exposta ao vírus, ela leva 2 a 3 dias para manifestar sintomas e os exames estavam saindo com até 6 dias de diferença. Agora nós temos um exame na prefeitura que faz com que a gente consiga identificar a positividade em até 4 horas, né? Às vezes até menos tempo que isso. E a outra questão importante também é que boa parte dos dados são disponibilizados pelos tempos de registro, que é o caso dos óbitos. Então, nós sempre anunciamos o número de óbitos registrados no dia, mas não necessariamente o número de óbitos do dia, né? Por conta disso, vocês mesmos têm anunciado bastante aqui no Fato. Agora, isso foi uma mudança que nós fizemos. Nós passamos a reposicionar o banco de dados, trabalhar o banco de dados com o dia da contaminação, o dia da manifestação, conforme as pessoas apresentam, e com os dias das mortes no dia efetivo que isso aconteceu. Isso nos deu uma governabilidade maior para entender retroativamente o efeito que as contenções e aberturas tínhamos. E nós chegamos em números alarmantes. É muito impressionante como o fechamento diminui, reduz muito a contaminação das pessoas. Tá? Isso é um fato dado e isso faz um efeito cascata, reduzindo a procura ao sistema médico e reduzindo depois a ocupação do sistema hospitalar. A segunda questão, que foi muito dura para nós, foi entender as dificuldades de educação da nossa população. Eu, particularmente, que venho da área de educação, tenho mestrado na área, cheguei a cursar meu doutorado pensando nessas coisas, é um impacto muito duro. Veja, por exemplo, nós ficamos sempre buscando alternativas interessantes, né? Até o Secato aí tem sido uma pessoa que tem sempre compartilhado comigo boas experiências, particularmente uma lá de Manaus, que nós estamos analisando juntos hoje, né? Mas o que foi interessante nisso?
Por exemplo, nós analisamos a experiência dinamarquesa. A Dinamarca conseguiu índices muito baixos, estão entre os melhores da União Europeia, estão entre os melhores da zona do euro, graças ao sistema de incentivar as pessoas aí para o ar livre. E eu fui um que, baseado nisso, briguei muito para que os decretos liberassem nossos parques, assumi a gestão dos parques, particularmente do Parque do Japão. É um impacto muito duro. Atuamos junto com o Parque do Ingá, liberamos as pistas e outros lugares. Né? Mas qual foi a nossa surpresa? Só num dia que a vigilância foi, em duas horas, multaram 9 pessoas sem máscara. Lá de Manaus. E é um problema grave, porque quando as pessoas estão com uma ação pulmonar mais intensa, que é o caso da caminhada, o caso da corrida, elas expelem vírus mais longe. E esses vírus mais longe, mais pro alto, eles, inclusive, ajudam a contaminar os olhos das pessoas. Então, às vezes, mesmo pessoas com máscaras, mas com os olhos descobertos, sem óculos ou sem um face shield, estavam correndo esse risco. Então, esse foi um impacto muito grande. O outro impacto foi quando nós fechamos as academias, um grupo de pessoas nos procurou, falando de pessoas que tinham dores contínuas, de sequelados da COVID que precisavam de atividades físicas, de outras pessoas que tinham essa recomendação. Nós criamos uma deliberação extraordinária naquele momento, liberando as academias para essas pessoas, e o que nós tivemos, como eu disse hoje, não foi um mercado, mas sim uma verdadeira indústria de falsificação de atestados médicos, né, que chegou a nós por todos os lados, e nós fomos obrigados a suspender essa situação. Então, eu sempre digo que nós estamos lutando com um vírus que é um vírus muito ágil, a história da humanidade não reconhece um vírus com tanta agilidade e pelo fato dele ser global, a capacidade dele ser mutante e de se tornar letal e de se tornar mais letal ainda compreendendo os biotipos da população na qual ele tal. E, por outro lado, as dificuldades da nossa população de entender que existem 3 remédios muito básicos que poderiam já ter extinto o vírus, né? Que é a higiene das mãos, que é o uso da máscara, né? E que é o distanciamento social. E isso causou aí um grande problema para nós. Então, veja, produzir decretos é sempre uma lida entre essas duas coisas, entre, por um lado, entender o impacto que o vírus está tendo sobre a cidade e a luta desesperada para controlá-lo, e, por outro lado, ter que lidar com a população que, via de regra, é pouco colaborativa. Quero só dizer mais uma coisa. Eu entendo perfeitamente que hoje aí quase 300 dias, né? 280 dias do início da pandemia. Oficialmente. Oi? 380 dias. 380, aliás, né? 380 dias. De fato, as pessoas estão estressadas, as pessoas estão esgotadas, né? Aumentou muito problemas de depressão, de pensamentos suicidas, sem contar aí todo o impacto negativo sobre a vida econômica, seja de trabalho, seja de empresa. Então, nós entendemos que, de fato, a limitação emocional das pessoas é muito baixa nesse momento, tá? Mas, no entanto, o inimigo continua vencendo. É uma coisa muito impressionante, né? E nós estamos perdendo, né? Eu acho que nós vamos ganhar essa batalha, a vacina vai chegar, nós vamos nos livrar desse vírus. Mas, no entanto, hoje, por exemplo, nós chegamos à conclusão que os dois menores municípios da nossa região aqui do norte do Paraná, se fossem o Paraná, eles já teriam sido extintos, né? Ou seja, nós já teríamos perdido uma cidade inteira do Paraná só com os mortos de Covid nesse período. Então, foi uma constatação muito triste que nós temos para constatar, né? Então, veja, é esse o grande desafio nosso. E, ao mesmo tempo, esse nosso desafio, né, de tentar, às duras penas, segurar alguns segmentos econômicos para que eles possam efetivamente se não manter o padrão de ganho, mas pelo menos sobreviver, manter os empregos. Porque, veja, mesmo que eu li um artigo esses dias, que a gente podia dizer até darwinista, né, dizendo assim, não se preocupe, porque todo negócio que quebrar, o mercado dele continua e depois algum nasce no lugar, mas não é isso. Eu mesmo estava comentando aqui, comento sempre nas reuniões, principalmente aí com os empresários, quando você perde uma empresa, você perde uma história, você perde uma expertise, você perde uma tradição, né? Então, pegando aqui o setor aí que nós temos aí o pessoal de eventos aqui conosco, né? Restaurantes nossos que vão ser fechados são pratos que nós estamos perdendo, são memórias. Eu mesmo tenho memórias excelentes, por exemplo, da Cantina Napoli, quando eu ia com meu pai. Enfim, se você fecha um restaurante desse, você está perdendo memória, né? Então, não se trata de um darwinismo no sentido
perder um, outro nascerá no lugar, né? Existe muita coisa por trás disso. Então, esse é o nosso grande desafio, é enfrentar o vírus, enfrentar essa dificuldade que as pessoas têm de aderir a esse programa e, num terceiro momento, lutar aí da maneira possível para manter a nossa economia funcionando, né? E, efetivamente, mantê-la para sobreviver nesse momento e depois desenvolver um bom programa de aceleração econômica para compensar esse tempo perdido, né? Então, e esse novo decreto que foi publicado hoje, 710, já está em vigor ou entra? Não, esse novo decreto, ele entra em vigor. Assim, o decreto atual, ele vai até segunda-feira, meia-noite. Tá? Esse outro nosso vai entrar segunda-feira, às 5 da manhã. Então, ele revoga certas partes do decreto atual. É, ele adotou 4 eixos de diferença em relação àquilo que nós tínhamos. O primeiro é com relação aos restaurantes. Os restaurantes continuam aí com delivery até as 23 horas, continua com a retirada no balcão até as 20 horas, mas estão liberados para o almoço até as 15 horas. O segundo são as academias, que, né, hoje elas retomam as suas atividades, com uma exceção, estão proibidas as atividades aeróbicas, principalmente atividades aeróbicas em bicicletas e esteiras, né, por conta disso que eu mencionei rapidamente. É o momento em que boa parte dessas atividades são difíceis de serem feitas com máscara. Quando são feitas com máscara, a máscara não se adapta adequadamente e as pessoas, por ter uma atividade pulmonar muito intensa, expelem vírus muito longe, né? Então, isso nós entendemos que seria o momento de não liberá-las nesse momento. O terceiro são com relação às igrejas. Nós acompanhamos o decreto do governo estadual, elas ficam liberadas a 15% de ocupação dos espaços, só que como nós vamos ter uma espécie de lockdown de 3 dias na sexta-feira, no sábado e no domingo, onde estão liberados apenas comida por delivery, postos de gasolina sem conveniências, delivery de gás e farmácia, tanto atendimento presencial quanto delivery, né? E as clínicas médicas também estão liberadas para esse feriado, aí nós entendemos também que as igrejas poderiam constituir um espaço de oração e também um momento de recuperação das pessoas, elas podem subir de 15% para 30%. Tá? E, além disso, uma abertura já nossa, sinalizando aí a questão da educação, nós liberamos os chamados cursos livres. Ah, então, aulas de dança, de música, de artes, cursos profissionais, cursos de idioma, reforço escolar, eles estão liberados para a turma de até 4 pessoas, desde que respeitado o espaço de 12,5 metros quadrados por pessoa, né? Então, por exemplo, numa escola de idioma, às vezes você tem uma sala pequena ou grande. Boa noite. Por favor. Foram dias difíceis, medidas mais... Não está me ouvindo? Agora sim, tá, Carlos, ouvindo? Pode voltar. Sim. Tá. Não, está tudo bem, né? Bom, eu também quero elogiar aqui o secretário Cordioli, que hoje é a segunda vez que eu converso com ele, embora
a outra vez foi ao vivo, e eu acho que houve um grande avanço para o município com a chegada não só do Marcos, como também do Tamura, do Elmer e o circuito de eventos e turismo. Embora a gente entende que o setor de eventos paga um preço muito alto, não é só em Maringá, é no mundo inteiro, né? Porém, existe uma distinção que desde o início essa administração anterior não fez e que isso prejudicou muito, inclusive na transmissão do vírus. A gente entende que evento organizado ajuda a não aumentar o vírus e você proibir o evento organizado, o desorganizado continua acontecendo. Prova é, que o Cordiola ainda falou agora, é que eles detectaram 200 eventos todos desorganizados e clandestinos no carnaval. E aí eu pergunto, alguém que está dirigindo sem carteira de motorista ou vencida, ou usando tornozeleira eletrônica, respeita a lei? Não. Então, quando você tem um evento organizado, um restaurante organizado, que cumpre o protocolo, até a pessoa que está lá e que não tem tanta educação para cumprir o protocolo, se sente na obrigação de acompanhar os demais. É mais ou menos quando você vai na Disneylândia e você não joga papel no chão porque você não vê nenhum papel no chão. Isso ajuda a diminuir o vírus. Eu diria o seguinte, na atual conjuntura, com o volume de mortes que nós temos na cidade, que, de fato, excedeu qualquer expectativa, o volume de internação e de conhecimento do cidadão do furor do vírus e a velocidade dele, nem decreto precisaria. Hoje, o restaurante que abrir vai ter um movimento muito menor, o comércio que abriu está com um movimento menor. A única coisa é que você manter tudo fechado, você vai aglomerar no supermercado. Isso é ponto pacífico. E eu tenho uma coisa que me irrita nesses decretos, é quando eu passo em frente uma agência bancária, qualquer outra coisa, aquela fila lá fora. E, para mim, é uma coisa muito óbvia, embora eu sei que o comércio prefere trabalhar menos horas. Só que, para nós contermos, se o nosso foco é diminuir a contaminação, é obrigar o comércio a abrir mais horas. É uma coisa lógica. Mais horas, menos aglomeração. Isso é óbvio. Não precisa ser muito inteligente para perceber isso. É uma coisa simples e óbvia. Então, eu acredito que os decretos hoje são desnecessários com esse volume de morte. Mas entendo que a educação do povo é muito difícil e a gente, infelizmente, é obrigado, às vezes, o prefeito a tomar uma decisão que descontente aqueles que ajudam no enfrentamento, mas para poder punir, uma vez que também é claro para nós que o poder público é ineficiente, sem medo de errar, no cumprimento da fiscalização, porque não tem estrutura para isso e não consegue ter. Outra coisa que faz o povo ficar contra a administração, e aí, Cordiola, eu sei que você não merece ouvir isso, mas faz parte. Democracia assim, né, Alex? O poder público não deu em nenhum momento exemplo para os decretos ou para os decretados. Todos os funcionários públicos não pagaram um centavo do bolso, não abriram mão de nenhum privilégio, não perderam um centavo sequer, todos do Poder Judiciário, Executivo, Legislativo, e isso deixa a população assim. Ué, eles mandam eu parar, fico em casa. E quem paga minhas contas? As deles recebe certinho. Então, essa falta de exemplo, de sentir na pele o que o cidadão está sentindo, é que faz o pessoal desobedecer o decreto. Minha opinião é mais ou menos por aí. Quando é o decreto de agora, eu acho que é um decreto de novo, que poderia ser muito melhor. Eu acho que restaurante... basta ver que o pessoal está almoçando aonde hoje? No Caseirinho, no Rancho Mineiro, é o que está aberto. Lá em Marialva, eu fui para São Paulo semana, que eu fui no Buffet France, o meu irmão falou que tinha fila para almoçar no Amigão, que está aberto. Então, quer dizer, você vai aglomerar em alguns outros lugares. É óbvio, isso é 2 + 2 = 4. Certo, agora vamos ouvir as palavras do Secato. O que ele acha a respeito desse novo decreto? Bom, eu endosso basicamente tudo que o Rony falou. O Rony, ele aborda a questão de eventos, né, ele tem bastante expertise. Eu tenho que concordar que a presença do Cordiola na secretaria
foi um bálsamo para a gente, né? Foi um canal de comunicação que a gente não tinha no passado. E, assim, a gente está nessa luta há um ano já, né? Há um ano que eu me lembro que a gente fez uma reunião com o antigo secretário de saúde e que foi nos passado um cenário, né, de terror mesmo. E de lá para cá a gente amargou esses momentos de abre e fecha, né? Muito me chamou... O que nos causa estranheza são esses aspectos ambíguos, né? Você aqui em Maringá, você tem um fechamento de um restaurante, né, organizado e que respeita protocolo, e você ir numa cidade vizinha e você ter à disposição esse serviço, né? O decreto de hoje, eu acredito, né, pela experiência que a gente tem buscado de outras Abrazéis aí, eu tenho conversado muito com o presidente da Abrazel de Manaus, né? Inclusive eu compartilho informações também com o Cordioli, porque lá eles estão, a gente está passando aqui o que eles passaram em janeiro, né? É muito claro para mim isso. E assim, a luta, a gente sabe que a retomada ela vai acabar sendo gradativa, até porque nós temos índices de UTI, né, de ocupação bastante altos atualmente. E eu até acho que decreto em si, né, as imposições da prefeitura, eles não surtem muito efeito, né, no subconsciente humano, né? Porque o que eu vejo é que se houver uma redução de números, né, a partir de agora, nos últimos 15 dias, é simplesmente porque as pessoas começaram a ver pessoas conhecidas indo embora em razão do vírus, né? Então, o medo de contrair o vírus, enfim, de ter que procurar um serviço de UTI, de hospital, ele acabou diminuindo um pouco aquele ímpeto que as pessoas tinham de festar. Porque isso aí nunca... as pessoas nunca deixaram de realizar reuniões domiciliares, e é isso que nos causa muita preocupação, né? A partir do momento em que você veda o serviço organizado, ou como o próprio Cordioli coloca com muita cuidado, lazer moderado, ambiente controlado, você acaba empurrando as pessoas para esses ambientes domiciliares, onde não se há controle, onde as confraternizações são desregradas, né? Não há uso de máscara, não, ou pelo menos se há, depois de certo momento há um relaxamento. Então, a gente vê um certo contrassenso, né? E também, óbvio, né, que a gente até chegou por um momento, alguns estabelecimentos aqui de Maringá começaram a defender um lockdown total, né? Porque a gente começou a se sentir desprestigiado. É até estranho você ter um setor que sempre foi tão aclamado e é tão importante para a cidade, que é o setor gastronômico, setor de eventos, né, que fomenta o turismo, de repente começou a ser tão perseguido e espezinhado em redes sociais, nem tanto pela prefeitura, mas por haters aí, e a gente se sentiu bastante desprestigiado. Então, são essas ideias de seletividade, né, que nos causa estranheza, que nos causa espécie, mas... A Abrazel, ela é uma entidade que ela é muito otimista, né? Então, a gente está vendo alguns benefícios que estão surgindo. Hoje, o setor fala em reparação. A gente tem que entrar na seara da reparação. Então, o próprio secretário Cordioli já está trazendo alguns elementos aí de linhas de crédito, né? Por exemplo, vou citar um exemplo. As linhas de crédito que saíram ano passado do Pronamp, elas não alcançaram quem precisava, né? Que eram os pequenos empresários. Então, agora, por parte do governo federal, vai vir uma linha de crédito destinada a bar e restaurante. Talvez englobe eventos, eu acredito que o Rony tem essas informações. Então, assim, a gente tem que passar por um processo de retomada. É muito triste você ver colegas dizendo que vão demitir 100 pessoas, que vão dar aviso para 120 pessoas. Eu tive relatos já de colegas falando de suicídio, de depressão, né? Então, eu também migro um pouco para o lado da empatia, né? Empatia, o que aí a gente vem naquela, a gente discutir o que que é essencial, né? O que que é essencial? O que que um restaurante não é essencial? Ele pode atender por meio de delivery? Pode, mas a gente sabe que um delivery não mantém um restaurante antigo, com custo alto, com aluguel alto, com um quadro de funcionários estabelecido. Então, a nossa expectativa é que a partir de agora comece a ocorrer uma flexibilização, e tendo como suporte reparações, ajudas do poder público aí, e aí fica até eu concito o vereador Alex Chaves para que nos ajude nas aprovações dos projetos que abordem nosso setor a partir de agora. Ok, obrigada, Secato. Vamos falar com o vereador Alex Chaves, sua posição a respeito do novo decreto, e em seguida falaremos também da proposta
proposta que foi discutida na Câmara de Vereadores para o setor de eventos. Vamos lá, Alexa. Tá bom o sinal agora? Está me ouvindo bem? Perfeito. Então, primeiro eu quero fazer jus aqui e concordar com os pontos que foram apresentados pelo Rony, também pelo Rafael. Saudade do Firulas aí, viu, Rafael, de estar aí junto com vocês. Você sabe que eu era cliente assíduo ali, estava sempre com a minha esposa, meus amigos, e a gente está sentindo muita falta disso, né? Bom, mas primeiro alguns comentários. Desde o início da pandemia e tantos decretos, tantas coisas acontecendo, o cargo de vereador ele é um cargo muito próximo da população e de todos os segmentos. A gente tem amigos em todos os lugares, amigos em todos os setores, pessoas que nos ligam, que nos apontam, que chamam e falam, Alex, vem ver como está aqui o meu comércio, como está deserto isso aqui. É coisa de você sentar junto e chorar mesmo. Não tem outra coisa para fazer junto, porque é muito difícil o que as pessoas estão passando. O Rony falava, eu me arrepiava. Literalmente mesmo. Por quê? Porque você vê um empresário, um cara que conhece do setor e do dia a dia e colocando o ponto de vista dele, a verdade dele, o coração dele, os sonhos dele naquilo que ele expressou como opinião. Por outro lado, a gente também acompanha o trabalho das equipes. Aí o Marcos depois me ajuda também falar um pouco sobre isso. Mas você vê as equipes de saúde fazendo os comentários de como esse vírus funciona. Você abre alguns cenários aí do vírus, quando ele passou pela Europa, nos Estados Unidos, outras experiências de como isso levou as vidas. E aí você senta com a promotoria de justiça, você vê a ocupação de leitos, você tenta equacionar todas essas coisas e é muito cruel, porque você não tem, de maneira alguma, uma medida que possa ser agradável para todos. Não dá. Eu digo para vocês, eu, como líder do prefeito, eu sempre tenho falado isso na Câmara. O prefeito não quer fechar nada. Isso não é desejo dele. Né? Se ele pudesse, não fecharia. Acreditem em mim quando eu digo isso, sabe? Não quer. Qual que é o prazer de você pegar e colocar ali num decreto que você vai fechar X segmentos? Isso não existe, não é dessa forma. Mas são medidas que precisam ser tomadas e, infelizmente, você precisa desse tipo de atitude. O que a gente sempre tinha alguma crítica era da participação de toda a comunidade para entender o que está acontecendo. Isso a gente conseguiu, de algumas semanas para cá, melhorar, né? Porque até essa cepa nova vir, a gente mantinha uma certa flexibilização bem tranquila a respeito dos vírus, as coisas estavam retomando, o segmento de eventos até foi na Câmara no início desse ano para reivindicar algumas aberturas maiores, né? De percentuais de ocupação, e a gente estava caminhando para isso, mas essa cepa nova chegou e ela chegou arrebentando com tudo. Aí a gente tem alguns pontos, né? Por exemplo, a ocupação de leitos de UTI e leitos de enfermaria. É um problema seríssimo, mas vocês percebem que todas essas mortes que nós temos em Maringá, as pessoas foram atendidas, as pessoas ocuparam as UTIs e não houve a pessoa não ficou sem o atendimento, mas morreram. Então, o que acontece? A gente tem, eu aprendi isso no ano passado, durante a pandemia, a tal da imunidade de rebanho. O que acontece? Com o vírus ele vai se espalhando, ele vai se tornando um pouco menos selvagem, agressivo na cepa dele. Né? E a gente precisa alcançar esse tipo de imunidade, infelizmente é com essas medidas de isolamento que a gente está passando, para que ele não seja tão agressivo. Né, isso só vai chegar nesse ponto. Claro, a vacina é o primeiro ponto de todos, né, eu acho que isso aí já está pacificado entre todos nós, a gente precisa disso imediatamente, vamos lutar por isso. A gente aqui na Câmara também tinha tentado fazer algumas medidas para os decretos chegarem antes, a população ver antes, e vocês viram, agora foi muito bacana, a gente está na sexta-feira e as medidas apresentadas, né, Marcos, elas são para segunda-feira. Então, o empresário... Né, consegue se preparar, consegue conversar com as pessoas. Isso já é bom senso da administração, já demonstra, né, esse apelo que a Câmara fez, que a sociedade está fazendo, para a gente chegar em algum ponto. Quero agora finalizar esse primeiro comentário falando sobre o que o Rafael falou aqui das medidas que não alcançaram os empresários no ano passado e que, infelizmente,
a gente percebe que vai ter muita dificuldade nesse ano também, porque os bancos não estão dando taxas interessantes. A gente está tentando aí buscar algumas medidas para que o Poder Executivo faça algum tipo de aporte para a gente ter acesso a crédito melhor, mas está muito complicado. Mas o que for necessário fazer, a gente agora começou a fazer com essas leis que vieram do Executivo a partir de uma provocação da Câmara de Vereadores, com uma frente parlamentar em defesa do emprego e da renda, né? Já é uma medida que foi tomada aqui pela Casa e o prefeito imediatamente nos acolheu para dar uma resposta para esses segmentos. A gente vê, né, esses dois meses de R$500, eles não são nada, né, diante da dificuldade que está passando e do desastre social que está acontecendo no segmento. Mas é um sinal. E esse sinal ele precisa provocar outros setores também, gente. Precisa provocar o governo estadual, o governo federal, para também auxiliar, né? O município ele tem um limite de alcance. Vocês sabem isso. De cada R$100 que são arrecadados aqui no município de Maringá em impostos, apenas R$12 retornam. O resto fica tudo no governo federal e no governo estadual. Então, assim, a gente tem aqui a nossa responsabilidade, a gente tem o empenho e a vontade política de resolver algumas coisas, mas a gente não pode resolver tudo. As pessoas reclamam muito, Rony, no setor de eventos, sobre a questão dos aluguéis, né, que tem espaços enormes que estão fechados desde o início da pandemia e não teve refresco nenhum para esses setores. Mas a solução para isso tem que ser do governo federal, né? Tem que haver algum tipo de negociação diferenciada. Então, é apenas um comentário que eu queria fazer sobre o decreto, sobre o cenário e sobre aquilo que a gente está vivendo e disposto a fazer. E quando eu digo disposto, a gente está disposto mesmo. Vocês viram, a gente passou pela pandemia com bastante polêmica, enfrentando bastante dificuldade, mas passamos por ela tentando apresentar alguma solução. E a gente está pronto para continuar tentando, da maneira que for possível, né, continuar apresentando essas soluções aí para vocês. Certo, então. E a gente falando da Câmara Municipal, não podemos deixar de falar dos assuntos que foram discutidos ontem na Câmara Municipal a respeito da proposta que vem do Executivo, que é esse auxílio emergencial para o setor de eventos, um auxílio de R$1.000. Vamos explicar para a população do que se trata esse requerimento e para quem vai servir. E como você é o líder do Executivo na Câmara, é por isso que nós convidamos você para explicar essa proposta para nós. Então, vamos lá, né? O que acontece? A gente está, desde o início da pandemia, passando então por toda essa dificuldade, né, da ausência de rendimentos e de qualquer tipo de benefício para esse setor, né? Diversas vezes a gente ouve a palavra abandonado, né, com toda a razão. E aí o Poder Executivo, a gente teve uma reunião na semana passada com o prefeito, e nesse momento nós apontamos as dificuldades e falamos de setores que estavam com muito problema. E ele pegou e falou, olha, faça as sugestões, a gente também vai trabalhar algumas coisas aqui e a gente vai apresentar para a população. O Chiqueto, né, que é o nosso secretário de Fazenda, se reuniu com o prefeito, viu a questão orçamentária, porque, gente, não está fácil. Vocês também viram que nós aprovamos a isenção de impostos, né, de IPTU e de ISS para todo esse primeiro semestre, vai ficar para o segundo semestre. O que significa isso? Nós vamos deixar de arrecadar, mas nós vamos aportar recursos, né, aportar recursos em projetos como esse. A gente recebeu 3 projetos, esse que então prorrogava as taxas municipais de ISS e IPTU, e também um projeto que trata desse auxílio para pessoas do ramo de eventos. Como que ele vai acontecer? A Secretaria de Trabalho e Renda, ela vai alcançar esse público-alvo, né, e fique bem claro, é apenas para o setor de eventos, né? A gente pode até, viu, Rony, num segundo momento, pensar em alcançar pessoas de outros segmentos que também precisam de algum tipo de auxílio. Isso não está descartado. A comissão que foi montada, e eu preciso falar, né, é formada por mim, pelo vereador Flávio Mantovani, pela vereadora Ana Lúcia, pelo vereador Orivaldo Barros, pelo vereador Manin. A gente
vai começar uma pesquisa para apontar, então, os segmentos que precisam desse auxílio, né, dessa ajuda. Então, no primeiro momento, seriam todos os técnicos de evento, os que trabalham com iluminação, cenógrafo, som, figurino, produção, montagem, os músicos, garçons, fotógrafos, cinegrafistas, decoradores, recepcionistas, assessores, promotores, confeiteiros. E aí você lembrou bem da nossa conversa que a gente estava tendo aqui em off, os cozinheiros que estavam faltando aqui na lei, né? A regulamentação dessa lei, gente, que eu acho que é o ponto aí que mais interessa a todos, de que é como ela vai acontecer, isso vai se dar pelo Poder Executivo, né? O Poder Executivo vai receber a lei aprovada pela Câmara e vai determinar, junto com a Secretaria de Trabalho e Renda, quais são os documentos, né, que fazem a prova de que a pessoa tem ligação com o setor de eventos, para ela pegar e acessar esse recurso. Esse recurso vai ser depositado na conta da pessoa, né? Ela vai fazer lá a sua inscrição e ela vai receber esse dinheiro na conta dela, tudo com muita transparência, com muita lisura, porque o maior objetivo dessa lei é alcançar quem está precisando. Esse é o primeiro objetivo, né? Pessoas que estão sem nada, absolutamente nada. E o segundo objetivo é não correr o risco de dar esse recurso para quem não precisa. Porque a gente viu isso acontecendo com o auxílio emergencial, né, que chegou para pessoas que com toda certeza não precisavam. Nós vamos receber uma outra lei, né, que talvez até alcance mais pessoas do setor também, que será um auxílio emergencial Maringá de R$ 200 em 3 vezes, serão R$ 600 para alcançar pessoas que também estão desempregadas, que estão ali numa situação de vulnerabilidade, mas essas pessoas serão avaliadas pelo CRAS, né, Secretaria de Assistência Social, para que ela tenha acesso a esse recurso. Então, é um momento assim, de protagonismo da Câmara Municipal, do Poder Executivo, dando essa resposta, né? É uma resposta que a gente pode dar agora para a sociedade, tirando dos recursos próprios do município de Maringá, para alcançar literalmente a renda econômica ali, né, das pessoas que estão sofrendo. Certo, muito obrigada. Agora vamos retomar o Cordioli, né, para que possa falar também a respeito dessa proposta, dessa lei que foi apresentada aí na Câmara Municipal para esse setor que vem sofrendo tanto há mais de 380 dias, se não o setor que mais sofreu, eu acho que foi o setor de eventos e turismo. Fala, secretário. Com certeza. Veja, eu acho que essa questão da reparação, que obviamente não é uma reparação na dimensão que precisa ser feito, mas é um entendimento que nós temos. O vereador Alex Chaves, ele foi sempre muito presente conosco, isso que ele falou, a proximidade do vereador, né, ou dos vereadores de uma forma geral, mas dele em particular, como líder do nosso governo, com a proximidade, sempre insistiu muito com essas políticas de reparação. E aqui vem, acho que, a primeira questão importante. As políticas, tanto de preservação de emprego quanto as políticas de preservação de empresas, são atribuições, pelo Pacto Federativo, do governo federal, né? Então, a ação que a prefeitura está fazendo hoje, ela é uma ação complementar, ela não é a ação definitiva, né? Tanto é que, quando nós tivemos o PRONAMP, num primeiro momento, e tivemos o auxílio emergencial do governo federal, a situação foi muito melhor do ponto de vista do Brasil. Infelizmente, esse ano, não quero entrar aqui num debate ideológico, né? Mas me parece que nós vamos ter uma retomada desses dois programas agora, embora, como o Secato falou, né, o PRONAMP ele ficou longe de alguns setores, mas, digamos assim, há um entendimento entre nós que essa parte é uma parte que cabe ao governo federal. Na ausência do governo federal, ou... Não, nem diria isso, né? Nas limitações que o próprio governo federal tem enquanto órgão para atender de maneira universal todos aqueles que precisam, a prefeitura passa a atuar efetivamente nesse campo da reparação. Aqui vem a segunda questão importante e uma das duas grandes imponderabilidades que nós passamos nos últimos tempos. Primeiro, nós construímos já no início dessa gestão, né, em janeiro, o conceito de evento profissional. Eu dizia isso claramente, falei isso várias vezes, conversei com várias pessoas. Eu acho muito mais seguro você estar num bar, num salão de festa profissional, né,
como muitos que nós temos aqui em Maringá, num evento organizado por um profissional de eventos, é muito mais seguro você estar com 80 pessoas lá do que com 10 ou 15 pessoas na tua própria casa ou no salão de festa do teu condomínio, né? Porque você não tem alguém lá olhando, chegando para as pessoas, pedindo para pôr a máscara, se certificando de que existe o álcool em gel. Então, nós construímos essa ideia do evento profissional. O que, que aconteceu? Foi a primeira imponderabilidade que nós passamos. O governo do Estado tinha lançado um decreto no começo de dezembro, que foi o primeiro decreto que fixou negativamente o número de pessoas. Quando nós preparamos o decreto, chegamos até a discutir isso com a Brasel, discutir com outras instituições, nós queríamos fazer uma regulação disso. Aí veio o segundo decreto do governo Beto Richa, que foi na primeira, do governo Ratinho, que foi na primeira semana de janeiro, que fixou a limitação em 25 pessoas. E de lá para cá nós não tivemos em nenhum momento a capacidade de executar o nosso plano de evento profissional, que eu acho que teria sido um diferencial, né? E isso teria ajudado a recuperar várias empresas, manter vários espaços, e a nossa ideia era bastante clara, é evento profissional em espaço autorizado. É esse o bordão que nós estamos passando, pressuposto de que num processo prolongado de pandemia, como nós estamos vivendo, é necessário um lazer moderado para as pessoas. O lazer, se a gente for usar o termo que as pessoas estão gostando muito hoje, nesse contexto, nós podemos considerar também como atividade essencial, né? Porque as pessoas precisam de lazer. O lazer é parte da vida das pessoas, né? Então, nesse sentido, veio essa nossa primeira política de reparação. E aí, dentro do espírito da Câmara, que efetivamente provocou isso, fez com que a Prefeitura realocasse recursos de outras áreas, né, que estão prejudicadas também, para que fosse efetivado. Mas aí, veja, essa que é a nossa grande questão. Até, viu, Rony, você mencionou aí o presidente do sindicato, dos garçons, ele esteve lá conversando comigo, eu pedi uma agenda para ele, mas o que nós queremos trabalhar efetivamente são os segmentos vinculados aos eventos. Tanto é que as pessoas precisam apresentar uma comprovação dela nos últimos 24 meses. Tá? Então, às vezes, acontece isso. Existe um garçom que, de fato, trabalhava e depois ele fazia um extra. Isso é importante para ele ter perdido esse extra, mas nós queremos privilegiar aquele cuja atividade fundamental vinha desse tipo de atividade, né? Então, da mesma forma que o inverso também é verdadeiro. Às vezes, você tem lá uma pessoa que é fotógrafo de eventos que, eventualmente, faz uma fotografia de moda, faz uma fotografia estilo para objetos de publicidade. Mas nós queremos este que o trabalho principal estava vinculado lá. E aí o Alex já posicionou muito bem, esse é um programa que está voltado para o setor, né, dos funcionários, das pessoas físicas. Aqui nós temos um problema grave, que é até importante ouvir aí tanto o Rony quanto o Secato, né, que diz respeito ao alto grau de informalidade, consequentemente, às dificuldades que esse setor tem para se identificar. Nós ouvimos já a Câmara, aí o Favoto, que a Secretaria de Trabalho e Renda, que é quem está encarregado disso, é uma pessoa muito bem qualificada, ele tem uma experiência muito grande em lidar com esses segmentos informais, semi-formais, etc. Então, eu acredito muito que nós teremos um ganho, não só no sentido de fazer uma transferência de renda que possa permitir essas pessoas pagarem as contas atrasadas, pagarem as contas de luz, reforçar um pouco a despensa de casa, né? Porque evidentemente que elas estão vivendo de outras formas e nós sabemos de vários setores, no setor de evento mesmo, as pessoas se cotizaram em vários momentos para poder dar cesta básica, né? Então nós queremos cumprir um pouco esse trabalho, mas eu imagino que a atuação da Secretaria de Trabalho e Renda, e particular do Favoto, com toda a experiência que ele tem, vai nos trazer um ganho de formalização desse segmento também. Ok. Me diz uma coisa, e essas propostas a gente fala a nível local, mas a gente sabe que também na Câmara dos Deputados e no Senado também estão se discutindo o setor de eventos, então a gente tem que ficar muito atento ao que vai acontecer em Brasília para a gente também se programar a nível local, né, Cordioli? Veja, eu tenho dito isso até numa conversa com vocês, eu já mencionei isso e mencionei principalmente nas reuniões que eu tive com o CODEM. Para mim, a grande lição que já sobrou dessa pandemia é que o nosso país é um país que não está preparado para a resiliência. Eu acho que a única
prefeitura no Brasil que tem uma Secretaria de Resiliência é a Prefeitura de Salvador. Eu desconheço outras. Mas eu sempre faço um exercício interessante. Se nós, há 20 anos atrás, tivéssemos guardado 0,5% do orçamento municipal, hoje nós teríamos 10% desse orçamento, que já teria rendido juros, correções, poderia ter funcionado até como uma espécie de FGTS financiando o desenvolvimento da cidade. Mas aí sim, nós poderíamos, por exemplo, ter decretado um lockdown, digamos, de 2 ou 3 semanas e ter pago os salários, pelo menos uma renda básica para as pessoas e pelo menos um complemento de renda para os empresários, né? Então, eu acho que isso, ou pelo menos para aqueles setores afetados, obviamente. Então, isso é uma situação que nós precisamos lidar. A segunda questão que nós estamos enfrentando hoje nessa questão também, ela diz muito respeito a quem é autoridade de fato, né? Eu penso que numa pandemia como essa, também não quero entrar aqui em questões ideológicas, mas deveríamos ter sempre uma ação nacional com critérios muito bem claros que permitisse as diferentes regiões. Então, por exemplo, nós estamos agora evoluindo muito positivamente em fechar 5 cidades conurbadas conosco, né? Temos conversado aí bastante com os prefeitos, isso tem evoluído. E também acho que essas decisões de abre e fecha não deveriam ser decisões da prefeitura. Devia ser da autoridade sanitária competente que deveria fazer isso, considerando critérios absolutamente técnicos, né? Aí entra uma outra questão. Eu, quando defendi isso no segmento da cultura, foi absolutamente criticado. Mas eu já tenho falado isso aí e vou passar a defender isso formalmente agora. Nós precisamos chegar num sistema de classificação de nível dos nossos equipamentos da área de eventos, turismo, onde, evidentemente, que restaurante A, por sua história, sua tradição, sua qualificação, é diferente de restaurante B, né, que, sem querer desmerecer. É como tudo na vida profissional. Existe uma competência. As pessoas fazem um curso, fazem uma residência, fazem um estágio, fazem um MBA, têm experiências diferentes, e nós sabemos que profissional A e profissional B, com histórias distintas, podem ter a mesma classificação de nível, porém, existe diferença entre um que já está na estrada há mais tempo com uma boa qualidade e um outro que não tem qualidade. E aí, sim, é ter coragem nas próximas pandemias, nos próximos momentos, de dizer o setor A, que é um setor qualificado, confiável, etc., que cumpre as regras, esse permanece aberto. O setor C e D, por exemplo, que não cumpre essas regras ou que ainda não alcançou esse grau de qualificação, que ainda não tem esse compromisso econômico, não tem esse papel econômico, ele pode ser retornado nesse sentido, tá? Porque, veja, o setor de eventos ele foi muito afetado, mas volto a insistir nisso, não é a prefeitura que diz fecha ou abre. O que a prefeitura faz é enfrentar o vírus e aliviar o nosso sistema. Então, quando foi preciso fechar isso? Num debate que nós tivemos com o setor de eventos, eu disse o seguinte: infelizmente, a característica desse vírus acertou um determinado segmento. Vamos imaginar aqui, numa figura de ficção científica, que nós tivéssemos um pulso magnético e tudo que é equipamento eletrônico tivesse sido destruído. Então, o iFood estaria hoje paralisado, as vendas do e-commerce estariam paralisadas, então o Magazine Luiza, a Avan, o Mercado Livre estariam profundamente em crise e quem estaria ganhando seria as nossas lojas de porta para rua, né? O Pizza Hut, o Burger King, o McDonald's estariam em crise porque eles não conseguiriam conectar suas redes e aí as nossas lancherias de rua, as nossas pizzarias pequenininhas estariam ganhando. Então, veja, nós não conseguimos prever de onde vem a pandemia. Mas, quando a pandemia vem, a cidade precisa estar toda preparada. Agora, seguramente, essa a segunda lição que nós temos que ter é justamente essa. Nós temos que ter, de fato, um programa de resiliência, inclusive legislativo. O Rony citou muito bem, né? A prefeitura é completamente incapacitada para fiscalizar no nível que ela precisa. Nós deveríamos ter um outro sistema de fiscalização que envolvesse, por exemplo, o Exército, que envolvesse outras forças públicas, enfim, né, que nós pudéssemos ter convocado reservistas, enfim, eu acho que existem... porque, na verdade, né, Cordinho, olha, é tudo muito novo, né? São situações novas, assim, não adianta a gente querer colocar uma culpa de algo que ninguém... É desconhecido para todo mundo, né? Agora eu vou conversar com os empresários, daqui a pouco a gente volta a conversar novamente. Rony César Guimarães. Você que ouviu aí a explicação do vereador Alex Chaves, ouviu também as palavras do nosso secretário Marcos Cordioli,
O que, que você acha desse auxílio que foi apresentado? Você acha que é um pouquinho, ou isso realmente vai ajudar essas pessoas que têm essa necessidade, esses R$1.000 vão ajudar essa pobreza? Você está aí no setor há muito tempo, 380 dias, manteve os seus funcionários, a sua empresa está funcionando como se não estivéssemos vivendo essa grande crise. Explica para nós aí como que você avalia. Então, eu entendo assim, entendo que é atrasado, esse auxílio já está atrasado, porque o nosso setor, eu posso dizer que estou há 380 dias, eu e uma boa parte do meu segmento salvando vidas muito mais do que o prefeito, porque nós não estamos fazendo nada. Então, estamos parados. Se isso é salvar vidas, o setor de eventos deveria merecer uma medalha de diamante, né, de ouro. Muito bem. O que eu me refiro é o seguinte, o nosso prefeito, erroneamente ou corretamente, ele tem um discurso que ele tem 500 milhões de superávit, é o discurso dele. Tem 100 milhões no caixa para comprar vacina e ele está disponibilizando 1 milhão para 1.000 pessoas no setor de eventos. Eu fiquei contente de ouvir isso do vereador Alex Chaves, que é o líder do prefeito, que vai contemplar também garçom. Eu acredito que tem que fazer uma triagem boa, porque, infelizmente, é fato, está aí o nosso programa Fato, que pessoas que de fato não precisem vão tentar receber. Essa triagem tem que ser bem feita, mas acredito que vamos ter bem mais de 1.000 pessoas com necessidades no segmento. Então, eu sugeriria ao prefeito e à administração que está aí, se de fato o foco é na vacina, e eu acredito que a vacina tem que ser foco, deveria fazer uma campanha, não sei se o município pode fazer isso, mas me parece que Brasília já deu uma brecha, o STF também, e liberar quem quiser comprar vacina para os seus funcionários, cotizar, já que a vacina é importante, de onde vem o dinheiro não interessa. Então, liberar a compra de vacina para as pessoas privadas, as empresas, assim está fazendo um movimento nesse sentido também, e deve ter outras situações, que quanto mais vacina, melhor. Eu tenho uma visão otimista, eu sou muito otimista, de que nós estamos próximo da imunidade de rebanho. Nós temos em Maringá, na minha conta básica, para cada um positivado, tem pelo menos mais 3 que foi positivado e não fez teste, nós temos mais de 100 mil pessoas já imunizados com a melhor vacina, segundo o doutor Roberto Zeballos, que é o Covid, eu sou um deles, inclusive, né? Então, nós temos já mais ou menos 100 mil pessoas. Com mais 30 mil vacinados, nós vamos acelerar bastante. Se conseguir mais 50 mil ou 100 mil doses, que são 50 mil da iniciativa privada, mais 100 mil do governo federal, e a prefeitura se comprar mais 100, nós podemos estar imunizando todo mundo em 30, 60 dias. Agora, se eu quero para mim o louro, não, eu quero, eu sou da Sim, e o Sim de Hotel é que fez isso. E mesmo que demore a vacina, eu acho que isso não é salvar vidas. Isso é querer... É glória. Nesse momento é fazer um movimento, liberar quem quiser comprar, compra. Se todo mundo acha, tem esse entendimento que a vacina é a melhor solução, por que proibir a compra de vacina? Eu não consigo entender. Se é patente que é o caminho, libera. E se a prefeitura tem os 500 milhões de superávit, distribui, porque nesse momento o município está precisando. Mandar fechar uma coisa, pagar a conta de quem está fechado é outra. Quando você vai no restaurante e manda, eu quero exclusividade, você paga a conta sozinho. É isso. Para o vereador Alex, que está analisando os setores, vereador, olha com carinho para a hotelaria. Passa por uma fase negra. Hotelaria está aí. O nosso turismo aqui é turismo de eventos e de viagem. E com o Zoom e com as internets, com as reuniões via WhatsApp, não, pela internet... pelos aplicativos, isso diminuiu muito, estão em crise violenta. E aí, alguns donos de hotéis, de buffet, de banda e tudo mais, que têm outras rendas, muito bem, mas aqueles que trabalham, camareira, hospitais, que trabalham nos hotéis e nos buffets, estão precisando, principalmente os extras. É por aí, eu acho que se nós temos esse capital, é hora de distribuir, claro, com segurança, e fazer uma triagem bem feita e fazer acontecer
e propor liberar vacina para quem quiser comprar. Por exemplo, um exemplo daquela rede Cross. Eu não entendi por que a prefeitura não peitou a vereadora e não foi a favor. Quanto mais opção, melhor. Rony, nós prometemos que não ia entrar nesses detalhes, né? Porque é questão judicial e não... Não, sim, sim. Mas eu digo o seguinte, se estão ajudando, ótimo. Tá bem, isso aí, não importa quem é de onde vem. É, vamos lá, vamos mudar de assunto. Eu quero parabenizá-lo, você também, como empresário, que manteve aí firme os seus funcionários. Eu tive a oportunidade de visitar não só uma vez o Moinho Vermelho, as atividades, e vocês estão lá na luta. Parabéns por manter viva aí a sua... Em tantas dificuldades que a gente passa, você está conseguindo manter. Agora eu quero ouvir o Secato a respeito dessa posição aí das questões desse auxílio e que isso pode ou não ajudar no seu setor também, Secato. Bom, eu vou falar aqui rapidinho, é só sobre a questão dos bares e restaurantes. A gente deve ter boas notícias entre hoje e segunda-feira a respeito daquela medida de suspensão de contrato de trabalho, de redução de jornada, que é o que vai efetivamente salvar cerca de 11 milhões de empregos no país. Essa é uma medida do governo federal. E realmente é o que salva, porque ela deve vir agora para abril, para o pagamento de salário de março, né? Desculpa, para o pagamento de salário em maio, né? Mês de abril. O mês de março, a maioria dos empresários acabou concedendo férias e tal, e levou desse jeito, né? Mas houve alguns acenos do governo federal nesse sentido, até o Pronamp, agora, o Cordioli fez seu comentário sobre. Ele virá mais destinado e especificado para o setor de bar e restaurante, o que é muito positivo, né? Que talvez seja, junto com os eventos, o setor que mais foi afetado nessa pandemia. E em relação à questão desse auxílio para os eventos, propriamente dito, eu não tenho muita experiência em eventos, eu venho experienciando com as experiências dos colegas agora, né? Do Rony, da própria Raquel, que tem o Limani Eventos, do Carlos Delarré. O que eu vejo, até eu comentei com o Cordioli na segunda-feira, que nós fizemos uma reunião junto com o Genir Pavan, foi o seguinte, que é preciso, em relação ao setor de eventos, não só desse auxílio, que não vou aqui entrar no mérito se é tardio, mas, enfim, é oportuno nesse momento, a questão do planejamento, né? O que o setor de eventos precisa, e o que também nós precisamos, é planejamento. Olha, é lógico que existem vicissitudes próprias do vírus e não dá, de repente, para ter uma certa previsibilidade tão precisa, mas é necessário que se faça um planejamento aí de data, né, para o empresário começar a se organizar, né? Esse que é o grande ponto da organização, né, de você poder pensar estrategicamente a sua empresa, o seu CNPJ, para que ele não esmoreça, né? E quanto à questão das vacinas, concordo plenamente com o Rony, essa desestatização, né, do monopólio, tirar o monopólio da vacina do Estado seria muito interessante. A própria Assim, eu conversei ontem com o presidente Michel, ele disse que já manejaram uma ação para propiciar aos seus associados que adquiram as vacinas. Eu acho que essa sim é uma medida democrática, uma medida justa e que pode reduzir as nossas agruras aí num curto prazo. Agora, Secato, gostaria de fazer uma pergunta para você, mas é uma pergunta geral. Vamos procurar agora ser um pouquinho mais breve para a gente criar agora um pouquinho um debate mesmo, uma discussão aí, né? Eu quero até mesmo que os nossos convidados aí comecem um pouco a interromper o interlocutor aí, se não concordar, tá? A gente, lógico, vamos fazer a coisa muito disciplinadamente, mas a gente precisa criar, né, um pouquinho um debate. Eu vou jogar essa coisa aqui primeiro indiretamente, né, para o Cordioli, mas qualquer para o Secato, quem quiser responder aí. A gente se lembra muito bem no final da Segunda Guerra Mundial, né, o famoso Plano Marshall, né? Será que nós vamos precisar de um plano desse tipo, né, como foi aquele implementado pelos americanos após a guerra, para salvar a economia, para reestruturar a economia? Estamos diante, né, de uma catástrofe que pode ser comparada seguramente a uma guerra. Quem quer começar falando aí? Vamos começar com o vereador Alex Chaves. Alex, sabemos que o projeto, né, que foi aprovado
é bastante importante, mas sabemos que, logicamente, né, esse é o momento, né? É, para esse momento pode ser útil, mas não precisar de uma coisa muito maior, como a Ligiane lembrava, já há projetos que se fala de fundo de financiamentos a fundo perdido. Gostaria, inclusive, de lembrar para vocês aí que hoje foi aprovado o orçamento de 2021, né, na Câmara, e esse é um orçamento um pouco triste, porque mexeu muito nas questões sociais, tocou em seguro-desemprego, tocou lá em lugares para poder continuar com obras no país, porque se imagina que essas obras continuando, isso gera emprego e tudo mais. Já é uma espécie de algum tipo de movimento. Obviamente, muita gente é contrária, eu penso que alguns setores não deveriam ser tocados. Vamos começar lá com o Cordioli. Cordioli, comigo ou com o Cordioli? Na cabeça de vocês, Alex, por favor, perdão. Temos aí na casa, temos essa possibilidade ou não? É que eu não vi. Você provoca aí, dá vontade de falar. Aí você cortar, acabou. Não. É que eu não vi, estava tentando você se manifestar. Por favor. Mas vamos lá. Primeiro ponto, né? Com toda certeza, nós vamos ter um cenário de mundo, de sociedade, muito diferente daqui para frente. E a gente vai precisar ter medidas duras e mudar vários conceitos. Na Europa se fala de 5 anos para uma recuperação econômica e de quase 10 anos para uma recuperação social. Aqui no Brasil, a gente sabe que isso vai ser bem maior. Os impactos eles vão ser gradativos, né? Como uma pedra que é lançada no mar e aquilo propaga, a gente vai pagar o custo disso economicamente durante muito tempo e socialmente mais tempo ainda. Você vai ver isso na economia, vai ver isso na saúde, vai ver isso na educação, os nossos jovens passando por privações, está horrível o cenário. Então, a gente vai mesmo ter que ter um plano de ação parecido, né? Vou pôr entre aspas aqui o que eu vou falar, mas é o que eu acho que dá para servir de exemplo. Quando a gente teve uma Assembleia Constituinte que você levou todo mundo para Brasília para pegar e propor uma Constituição para o Brasil, você vai ter, sim, que juntar as cabeças pensantes do país, um país que vive de commodity, né? A gente sabe disso, a gente não vive do nosso intelecto, a gente não produz conhecimento, nós produzimos comida para o mundo, né? Desse jeito que o Brasil é conhecido em todo mundo, mas nós vamos ter que juntar as cabeças pensantes desse país e vamos ter, sim, que parar de dar jeitinho nas coisas, de parar de tirar proveito das coisas, seja esse proveito econômico ou eleitoral, tá? Porque tem muita gente usando do que está acontecendo na pandemia de palanque, sabe, com propostas absurdas, com propostas populistas, com coisas que não vai resolver nunca, jamais, o problema de ninguém. Tá? Não vou citar nenhum tipo de governo e nenhum tipo de figura, mas isso aí é evidente para quem abre Folha de São Paulo e qualquer tipo de jornal nos dias de hoje. E aí, então, a gente vai ter que propor essas medidas. Né? Vai ter que ter. Aqui, né, eu agora falar aqui para vocês um ponto, né, já direto aqui na resposta. O município de Maringá está propondo essa isenção de ISS, de IPTU, gente, isso é um corte na carne de um efeito, sabe, imenso. Né? Hoje vocês viram. Já que pode interferir, não é isenção, é prorrogação. Prorrogação. Não está isentando prorrogação. Ninguém. Isso. Não, mas veja, Rony, não está isentando ninguém. Mas só de juros e multas atrasadas de janeiro e fevereiro significa a renúncia de R$1 milhão hoje. Ou seja, o município está abrindo mão de receber R$1 milhão para poder prorrogar os atrasados de janeiro e fevereiro, e é a mesma coisa que iria acontecer nos outros meses. De fato, não é isenção, é uma prorrogação, mas essa prorrogação tem um aspecto de renúncia bastante importante aí. Nosso vereador, né, tem nos defendido muito claramente nisso. E é um dinheiro que você nunca mais vai ter, entendeu? Esse dinheiro, a longo prazo, ele iria se multiplicar. Mas o que eu quero chegar no ponto é o seguinte: aquilo que é possível fazer enquanto o braço da administração municipal pode alcançar, nós estamos tentando fazer. São o ISS, o IPTU, o REFIS, que é uma oportunidade de quem estava devendo lá no passado poder fazer algum tipo de acerto com a prefeitura e isso entrar dinheiro em caixa também nesse momento. Agora fica aqui alguns questionamentos. De quem é a administração da Copel, da Sanepar, sabe, de coisas essenciais para tantos segmentos,
que continua vindo a conta e você precisa pagar ela, mesmo que esteja com Alex, o por favor, segmento fechado. Vou eu também interromper você um pouquinho para dizer sim, é verdade, e tem todos esses aspectos que vocês estão dizendo de renúncia, mas é a preocupação que me parece que os empresários têm nesse momento, têm conversado muito com amigos, como de alguns restaurantes, por exemplo, não vou nem citar, porque é uma situação bastante delicada e difícil. Muitos dizem assim, olha, sim, são medidas importantes para quando eu posso gerenciar aquilo que eu estou produzindo, né? Mas eu não sei como vou fazer para pagar o financiamento que eu fiz de 30, 40 mil para poder, porque o governo federal não renovou, né, aquela cobertura para os empregados que ficavam em casa na primeira fase da pandemia. E então isso criou também uma grande incerteza. Muitas pessoas fizeram financiamentos, né, para poder segurar o negócio e que hoje estão com essa dívida e praticamente, né, não estão trabalhando. É por isso que não vamos discutir os méritos da questão, porque nós sabemos que a situação é muito grave. Daqui alguns minutos, encerrando essa parte desse debate aqui, nós vamos tocar nos números de hoje, aí sim, para fazer um balanço em cima daquilo que é. Mas o que a gente questiona nesse momento é o seguinte, a ideia, por exemplo, essa que foi dada pelo Rony, eu não sei se é factível ou não, mas vai precisar aparecer mais dinheiro de algum lugar para que essas pessoas, esse setor muito pungente, que já criou uma situação em Maringá, ficou conhecida, aliás, a Prefeitura de Maringá arrecada muito e deve ser a principal fonte de renda, que é o ISS. O que a gente... Já começamos a pensar nisso? Podemos imaginar um tipo de saída desse tipo? Veja, eu acho que é isso exatamente que está sendo posicionado hoje. Porque, veja, à medida em que nós deixamos de cobrar ISS, IPTU, mesmo os refis e outras taxas, é um dinheiro dobrado, é um dinheiro duplo. Porque ao invés, por exemplo, de um profissional liberal de uma empresa pagar ISS, ou seja, retirar do seu caixa e transferir para a prefeitura, ele mantém esse dinheiro no seu caixa, seguramente, por 6 meses, e lá na frente ainda ele vai pagar sem juro nenhum. Tanto é se você entrar a partir da aprovação da lei e emitir um boleto seu qualquer, você nem vai precisar pedir isso. Automaticamente ele já vai jogar lá para frente. Agora, nesse sentido, você tem razão. E aí eu acho que o nosso vereador, o Alex Chaves, está coberto de razão. Nós precisamos de um grande acordo nacional. Nós vamos ter que reposicionar o Brasil. Nós vamos ter que juntar todas as frentes. Nós vamos ter que superar esse abismo ideológico que nós estamos vivendo e nós vamos ter que construir um novo senso de nação. Eu acho que o grande legado dessa pandemia vai ser para que, de fato, nós, a exemplo do que os franceses fizeram na Revolução Francesa, do que os italianos fizeram na unificação italiana, do que os americanos fizeram no pós-guerra civil, vai ser um novo sentido de nação, onde nós vamos ter que superar esse ranço que nós estamos vivendo ideológico, onde nós vamos ter que entender que o país precisa distribuir suas rendas, onde nós vamos entender que o Pacto Federativo do Brasil é real, que o governo federal tem atribuições, que o governo estadual tem atribuições, que o governo municipal tem atribuições. Vamos ter que parar com essas disputas insanas entre o Poder Legislativo, o Poder Executivo e o Poder Judiciário em várias instâncias. Né? Ou seja, se nós construirmos de fato um conceito de república, isso é o que vai nos levar a superar essa crise. Muito bem, estou gostando muito agora do ritmo que a gente pegou para a coisa aí, demorou um pouquinho, né? Eu queria sugerir também para o vereador Alex, que é líder do prefeito, que ficou muito falado uma frase, que acho que o Mário Rossocal foi infeliz, mas foi sincero, quando perguntaram para ele se ele sabia onde foi gasto os 60, 70 milhões que vieram para a pandemia. Tá, eu acho que o prefeito deveria se adiantar, já que o presidente da Câmara, que era presidente, não sabe, ou disse não saber, e podia fazer um resumo, até para a população entender. Eu acho que essas explicações são importantes, ter uma campanha bastante elucidativa daquilo que o povo está sem informação. Dá a impressão que quem doou respirador foi só nesse privado. E não é verdade. Rony, me permita só uma questão aqui. Vamos colocar 3 questões que eu acho que ajudam o debate. Em primeiro lugar, o dinheiro que veio do Covid foi gasto 100% em Covid. E mais do que isso, nós chegamos ao limite do nosso gasto justamente hoje, no dia de ontem, e nós vamos começar a usar parte daquele superávit que foi mencionado para cobrir o Covid. Existe isso, foi apresentado numa audiência pública,
e vai ser apresentado efetivamente pela prefeitura detalhadamente, porque os custos de uma UTI é muito alto, a quantidade do kit de internação é muito alto, porque as pessoas que estão lá, né, absolutamente, inclusive o Tribunal de Contas do Paraná considera a cidade de Maringá a que melhor utilizou e mais transparência deu nisso. É uma segunda questão também, para manter aqui... Também acompanhei isso, na linguagem que o povo entende, a gente escuta muito comentário que poderiam ser extintos, né? É isso. Não, exato. Não, mas vamos apresentar isso de uma forma didática. Essa semana ainda, eu te garanto isso, tá? A segunda questão... Veja, só um minutinho. Por favor, quero somente abrir um parêntese rapidamente. Claro. E não é sair em defesa da prefeitura, não, mas eu gostaria de dizer que na apresentação do relatório do terceiro quadrimestre da Secretaria de Saúde, Secretaria Municipal de Saúde, aconteceu essa apresentação na Câmara Municipal a questão de duas ou três semanas, foi apresentado um relatório muito interessante, muito completo, que mostrava, inclusive, o que foi gasto com o pessoal, o que foi gasto com estrutura, com equipamentos, e nos pareceu muito transparente, até, vamos dizer assim, muito detalhado, né? O vereador Alex Chaves, com certeza, não me lembro se ele estava lá naquela sessão, nós acompanhamos ela também online, né? Mas é importante essa notícia que o senhor traz aí para a gente, portanto, Maringá já usou o dinheiro que o governo federal destinou para a Covid. Nesse sentido mesmo que eu falo. Essa apresentação, com certeza, foi elucidadora, mas pouquíssimas pessoas viram, tiveram informação. E a frase, por menor que seja do Hosokawa, trouxe um boom, percebe? Então é hora de fazer naquela linguagem. Curta que o povo entenda. Deixa eu te interromper. Eu acho interessante. Eu já devolvo para o Marcos ou para o Rafael, que foi fora do contexto a resposta dele. Ele deu entrevista no mesmo dia que ia ter a apresentação dos números. Os números estão todos os dias no portal da transparência. Você abre o site da prefeitura, está lá, bum, na tua frente, os números de tudo que está sendo comprado, do dinheiro que veio. É muito transparente, como o Marcos falou, o uso do recurso público aqui no município de Maringá. Mas justamente naquele dia, iria ser apresentado à tarde, e aí fora do contexto, ele não ia... Imagina, ele fala ali um número, que a gente tem acesso aos números todos os dias. O Marcos sabe disso. Eu tenho acesso ao número de hoje, né? Ele já falou, atingiu o gasto hoje. Até 5 horas da tarde eu não sabia disso, né? Mas, poxa, é uma informação que ele está me trazendo agora, né? Então, a gente vai trabalhando... É uma cidade muito grande, muito ativa. Então, na hora que ele falou, ele estava querendo dizer o seguinte, olha, à tarde vai ter a apresentação, eu vou ter acesso aos números e eu passo os números para vocês. Apenas fazer esse importante... Não, mas é que ele não falou isso, ele falou que não sabia. E foi o que ficou. Pode ver que o vídeo é esse. Foi no calor da entrevista, se você separou o texto do contexto, fica desse jeito. Acho que depois, no dia seguinte, ele falou isso, eu acompanhei. Eu queria só fazer uma parte aqui, para selecionar o Porto de Olho, não sei se é possível, só nessa questão de transparência que foi cobrada pelo Rony, hoje eu recebi um ofício que foi encaminhado, isso até circulou, um ofício feito pelo Observatório Social e inquirindo a Prefeitura de alguns dados que, enfim, não foram apresentados, e me chamou a atenção. Isso aí até circulou em alguns grupos de WhatsApp, né, de que o Observatório Social teria chegado à conclusão que não há dados ainda elucidativos a respeito da gestão de pandemia. E até gostaria de repassar essa pergunta para o Cordioli, para que ele esclarecesse, porque realmente chegou para a gente dessa forma. E o que a gente mais quer enquanto contribuinte, enquanto cidadão, é a transparência, né? Não, exatamente. Veja, Secato, o que nós prestamos conta são por quadrimestres, né? Há uma lei que fala sobre isso. Então, na apresentação do último quadrimestre, foi bastante elucidativo. Inclusive, o Observatório Social de Maringá é talvez o mais atuante do Brasil. Eu trabalhei no Observatório Social do Brasil, que coordena os outros observatórios sociais, e a gente sempre tinha muito claro essa referência. Então, quando eu vim para o governo, nós viemos para cá sabendo disso. E eu, às vezes, me espanto com perguntas que eu recebo do Observatório Social no bom sentido. São perguntas de pequenos detalhes que ninguém presta atenção, mas que eles prestam e que eu gosto muito disso. Agora, o que ocorre, efetivamente? Nós construímos um modelo
que foi uma inovação muito importante. Enquanto muita gente foi atrás de hospital de campanha, fazer uma série de outras coisas, não. Nós ocupamos o hospital municipal, expandimos isso para a Zona Sul, para a Policlínica Sul, depois expandimos isso para a UPA Zona Norte. Tá? Então, nós fomos criando leitos de UTI, fomos criando enfermarias especializadas, fomos criando enfermarias provisórias à medida em que havia demanda. Tanto é que em Maringá, nos últimos tempos, nós andamos sempre muito na linha do 100%, mas pelo menos na rede pública nós nunca ficamos negativos. Tá? Isso, sim, foi uma engenharia de gestão muito alta, que também implicou numa engenharia financeira que o Observatório, muito especificamente, está observando isso e, com muita razão, está pedindo essas informações, mas elas vão ser prestadas contas no seu devido momento, porque isso está regular. Ah, só uma outra questão aqui, a bem da verdade, meu caro Rony, é o seguinte, a Prefeitura de Maringá não pode impedir ninguém de comprar vacina, muito pelo contrário. Pelo contrário. Eu sei. Pode incentivar, fica bom. Né? Não só está incentivando, nós também estamos buscando e achamos muito positivo, não só se assim, como outras empresas puderem comprar as vacinas, porque nós pensamos exatamente como você. Quanto mais vacina nós tivermos e mais rápido, muito melhor. Então, se vier vacina do governo federal, nós queremos. Se vier vacina do governo estadual, nós queremos. Se nós pudermos comprar vacina com o consórcio que nós nos filiamos, se nós pudermos receber doação de vacina, como alguns estão propondo, é isso aí, da Coronavac, se a associação comercial puder reunir, se grandes empresas brasileiras, sabe, nesse sentido nós estamos plenamente afinados. Tá? E com relação ao evento lá da Rede Cross, veja, eu quero deixar bastante claro aqui o seguinte, o que a Prefeitura tem é um alinhamento 100% com o Ministério da Saúde e com a Secretaria de Saúde do Estado. Tá? Nós não mexemos na inviolabilidade do médico em fazer a sua prescrição. Então, da mesma forma que a Prefeitura não proíbe um tratamento precoce ou um preventivo, ela também não apoia nenhum tipo de tratamento precoce ou preventivo. Nós achamos que isso é uma definição médica, que a única instituição que pode alterar isso é o Conselho Federal de Medicina ou, então, os protocolos que vierem do governo federal numa questão de excepcionalidade. A Rede Cross, o que ela teve foi um problema com o Ministério Público, tá? É bastante importante dizer isso, porque ela havia tido uma espécie de uma averiguação por conta de um tratamento da dengue que foi feito da outra vez, em que ela adotou procedimentos, segundo o Ministério Público, não sou eu quem está dizendo, tá? Eu não quero entrar nesse mérito, eu não conheço a Rede Cross, mas, né, enfim, foi esse o problema que aconteceu lá. O que a Prefeitura faz, e ela faz isso diariamente, é fiscalizar todos os equipamentos hospitalares de Maringá, os planos de saúde. Né? A fiscalização que a Prefeitura fez na Rede Cross, na mesma época, ela acontece com regularidade, inclusive isso já estava determinado antecipadamente. Em nenhum momento a Prefeitura foi lá investigar se havia distribuição ou não, né, etc. e tal. Né? Inclusive, poderia ter havido denúncias, mas não foi isso que a Prefeitura fez. Tá? Então, é importante a gente deixar claro aqui o seguinte. Tá? A Prefeitura mantém claramente o alinhamento com os protocolos do Ministério da Saúde e da Secretaria de Saúde. Se um médico da Prefeitura hoje quiser recomendar, ou se outro for contra, é foro íntimo dessas pessoas e a relação que eles têm com o paciente. Se um paciente for a uma unidade de saúde hoje da Prefeitura e receber uma receita desse médico para um desses medicamentos, ele vai comprar e vai seguir aquilo. O que, que nós temos pedido enquanto Prefeitura? Em primeiro lugar, tá, para as pessoas observarem rigorosamente as quantidades de ingestão desses medicamentos. Né? Porque algumas, nós sabemos disso, no desespero, na preocupação, Só cortando, no caso da Rede Cross, tinha médicos que iam fazer isso, então é lógico. Veja bem, essa é uma instituição privada, não cabe a gente fazer isso. Tá? A Prefeitura não fez, né? Nós não fizemos nada. Então, portanto, só bem da verdade, vamos separar as coisas. Existe um problema da Rede Cross com o Ministério Público, mas não é um problema com a Secretaria Municipal de Saúde nem com a Prefeitura de Maringá. Perfeito, Cordioli, agradecemos. A gente não quis tocar no assunto também a respeito, porque é uma questão judicial, não compete a nós dizer se está certo ou errado. Né? É a justiça que vai nos dar a resposta do que foi feito, se é correto ou não. A respeito do relatório da saúde,
A gente acompanhou à tarde esse relatório, a matéria completa sobre os detalhes estão no nosso site, o fatomaringá.com.br, lá você vai poder ver, tem todo o PDF desse relatório, se alguém tem alguma dúvida do que foi gasto, lá no nosso site está super transparente, as pessoas vão poder entender. Agora vamos falar um pouco dos números do boletim de hoje, do boletim de março, que a gente tem que comentar, né? O que os números dizem sobre o momento da pandemia na cidade de Maringá? 290 na terça, 214 na quarta, 216 ontem e hoje 337. Eu vou começar o seguinte, ainda ontem eu fui no funeral de um amigo, e eu cheguei 3 horas no cemitério ali do Prever, no centro. É, ele ficou, acho que uns 20 dias entre tratamento em casa, internado, e o caixão foi, inclusive, aberto, porque ele já não morreu de Covid, sim, de pneumonia causada pelo Covid. E eu quero dizer o seguinte, o que está deixando o povo com medo é que eu cheguei 3 horas no Prever, e das 3 até as 5, que a hora que ele foi sepultado, sepultou uns 4, 5, quer dizer, de fato, a mortandade, aí, o número de óbitos é grande. Nós estamos dizendo de 15 óbitos de Covid, né? Fora os outros que também, hoje em dia, se nós tivermos um de nós aqui agora um infarto, nós vamos morrer por causa do Covid, que não vai ter quem vai atender nós. Né? Então, o infarto nos matou, mas o Covid é que não nos deu tratamento. Então, isso é um fato, que aquilo que eu disse há pouco. Só isso faz o povo ficar com medo e respeitar. Não é um protocolo. Se cuidar, porque está vendo que a situação é essa hoje. Então, os números são grandes, mas me preocupa, que ainda vi hoje naquele programa da Pan News de manhã, de que Maringá tem 2 mil exames aguardando o resultado. Me parece que a positivação é de mais ou menos 40%, então nós temos mais 800 casos aí, que vai ser desmembrado nos dias que vai ser o resultado. Por isso que ainda não vai abaixar de imediato. Com certeza. Vamos continuar aqui os dados do boletim de hoje, né? Então, falava, só hoje foram registrados 337 novos casos de coronavírus. A média de contágios confirmadas havia baixado, mas não é essa a realidade nos últimos 3 dias. Foi uma baixou de modo sensível para 240 positivados por dia. É um número bastante... É intrigante, podemos dizer assim. Janeiro foram 4.019 contágios. Fevereiro, 4.079. E faltando 5 dias para encerrar o mês de março, nós registramos 6.913 casos de coronavírus em Maringá. O decreto que vai vigorar até domingo, as regras, após aquele... decreto que nós falamos, último decreto, né? Aquele que fechou, mas não fechou, foi um lockdown fake, né? A gente não pode dizer que teve bons resultados para os primeiros dias de março em Maringá. Hoje, com a publicação de um novo decreto que flexibiliza ainda mais o comércio e o serviço, a tendência retornará a ser aumento de positivados. É a lógica, mas a gente circulando mesmo o distanciamento e mais contágios, mais temos que ser otimistas e cobrar pela vacina, que é realmente o resultado da gente poder ter uma vida ou pretender ter uma normalidade, voltar à normalidade. E falando de vacina, o Fato Maringá já está em campanha desde o início de março, para reforçar o pedido para todas as categorias que nós tenhamos que exigir a vacina para todas as pessoas. Então, esse é um pouco o balanço que nós fizemos do último boletim. Para dar sequência, eu gostaria, posso fazer uma parte, Rony? Porque esses números, na verdade, muito nos preocupam, né, Rony? Esses números, na verdade, muito nos preocupam. Porque nós estamos, o nosso setor está sendo sacrificado já desde o final de fevereiro, né? A gente está esperando que, se é realmente o nosso setor é o complicador em relação à disseminação do vírus, esses números têm que baixar de forma acentuada, e a gente não está vendo isso.
Porém, a gente ainda mantém a expectativa de que nos próximos dias essa ideia, né, que foi plantada de que o setor ainda causa a transmissão, que aumenta a transmissão, a gente espera que isso aí realmente apresente um dado favorável para que a gente possa também voltar a trabalhar. Então, a gente fica muito preocupado com a manutenção desses números em alta. Eu quero dizer o seguinte, é evidente que os números em Maringá aumentaram, mas não foi só Maringá, certo? Sim. Nós temos o Brasil inteiro aumentando em número de contágio e de óbitos. Com outro certeza. Ponto, isso significa que o lockdown não funciona. O lockdown está provado que não funciona. Não é a hora de fazer a abertura de mais horário, vamos mudar? Outra coisa que eu gostaria de ouvir o Cordioli, ele citou o caso agora há pouco da Dinamarca, se eu não estou enganado, e me consta que na Suécia não fechou por nenhum dia, viu, Cordioli? E os números da Suécia são melhores do que da Itália, da Espanha, da Inglaterra, da França, proporcionalmente. Portanto, seria interessante a gente estudar o que foi feito na Suécia e, de repente, copiar aonde tem números melhores. Viu, Rony, parece que a Índia tem ótimos números também. Não, viu, Rony? É exatamente o oposto. A Suécia foi a tragédia da Europa. Eles começaram... Não é o que está dizendo por 1 milhão de habitantes. Não, não. Se você analisar os números de casos, a evolução da Covid, só funcionou depois que esta segunda-feira... Nós estamos fazendo exame que sai até 40 minutos, ou no máximo em 24 horas. Tá? Eu quero dizer que isso foi um erro grave, porque depois de um ano corrigir, embora corrigiu, mas já foi, está passado. Não, já foi. O problema não foi conosco, o problema foi com o Tribunal de Contas. Nós compramos um outro tipo de exame e o Tribunal de Contas impôs à Prefeitura que parasse de usar os outros exames. Por que que as prefeituras estavam gastando dinheiro se o governo do Estado cedia exames de graça? E aí nós, enfim, eu acho que foi um problema jurídico, pode ter até tido um equívoco no enfrentamento dessa questão, né? Mas hoje essa questão está reparada. A burocracia judia. É, sim, mas hoje a questão está reparada, com um risco, inclusive, para a gestão, mas está reparada. A segunda questão importante é que esses dados, eles dão conta de 6 dias do exame. Algumas pessoas fazem o exame 3 dias depois de terem sido expostas, então nós temos uma diferença grande. Assim como nós passamos a publicar desde essa segunda-feira, não mais o número de mortes registradas no dia, mas nós passamos a mostrar o número de mortes registradas no dia separado efetivamente por isso. Agora, eu quero mostrar um dado aqui para vocês, publicado hoje, agora há pouco, pela Secretaria de Saúde, no boletim epidemiológico que voltou novamente a circular agora, que mostra aqui, rapidamente, a evolução do nosso índice R. Veja, nós chegamos, no momento de desespero, a ter um índice R de 1 para 32. Significa o quê? Se nós tivéssemos 100 pessoas infectadas no mesmo grupo, elas infectariam 132 pessoas. Quando nós iniciamos com o decreto, nós caímos para 113, caímos para 108, chegamos a ter 0,62, e hoje estamos em 0,9. Tá? Está no boletim epidemiológico da Secretaria de Saúde de hoje, a taxa R0, analisada entre os dias 11 e dia 20. Tá? Agora, o que é significativo nesse número? Hoje de manhã eu participei da reunião do COI, que é o COI da 15ª região. Eles têm um número um pouco diferente, porque eles não separam deste cálculo o número das pessoas da região que vêm para Maringá. Então, assim mesmo, eles nos colocam em 1,09, enquanto nós estávamos em 1,42 antes desses decretos mais restritivos. Então, significa o quê? Com 100 fica difícil de fazer a conta, vou fazer com 1.000. Se nós tivéssemos 1.000 pessoas infectadas, né, em contato, elas reproduziriam 1.009 pessoas. Tá? Ou seja, nós conseguimos ter... 1.090.
1.090, desculpe, 1.090, tá? Para ser mais exato, 1.096 por conta dos quebradinhos que vão lá na frente, tá? Então, veja, foi um grande avanço, tá? Eu quero dizer para vocês o seguinte, o lockdown não é a melhor solução, a restrição não é a melhor solução, mas ela é como a democracia. Nós não conseguimos achar nenhuma melhor que a outra. A única coisa melhor que nós temos hoje é a educação da população. Se falou a população... Tudo, né? Falou. Oi? Tudo. Sem educação, nada funciona. Não, veja... É um povo que precisa de regras, senão ele não isso. consegue. Para mim, a questão é muito simples. Se todas as pessoas usarem máscara absolutamente corretamente, fora de suas casas, higienizarem as suas mãos e mantiverem o distanciamento social, evolui isso. Tem um problema que nós conversamos com o Secato, que é o problema das academias e que é o problema dos bares e restaurantes, que quando as pessoas estão num lugar de até 20 metros quadrados e podem estar até uma distância de 5 metros quadrados, se elas estão sem máscaras e uma das pessoas ou o vírus está circulando pelo ambiente e elas ficam mais do que 40 minutos, a possibilidade de elas serem contaminadas é muito alta. Então, aí voltamos novamente. Não estou falando, evidentemente, a minha teoria da classificação de nível. Se nós tivéssemos, eu garanto aqui que os bares filiados à Brasel e outros estariam todos dentro desse padrão, né? Mas o que começa a ocorrer? Vários descuidos. Nós conversamos muito sobre isso. Então, veja, eu quero assim voltar a dizer isso. O fechamento não é uma vontade da prefeitura. O fechamento é determinado por duas coisas. É determinado pelo vírus e pelo grau de autoproteção que a população tem. Muito bem, Cordioli. Agora nós estamos chegando ao final. Essa discussão está ótima. Ficaríamos aqui ainda um tempão, mas a gente tem que encerrar, né? Nós vamos voltar a falar de pandemia, de setores, de economia, de aceleração em outras ocasiões. Agora nós vamos encerrando. Eu vou pedir para todos uma análise, né, do que espera daqui para frente. Vamos começar aí com o vereador Alex Chaves, né, para últimas palavras aí, um minutinho para a gente encerrar essa nossa transmissão. Muito obrigada. Obrigado, Jane. Eu acredito que a gente vai encarar tempos difíceis, mas eu acredito no povo brasileiro, eu acredito que a gente consegue superar, sim, essas dificuldades e diferenças e apontar soluções. A gente vai ser obrigado a isso. Não vai ser nenhuma coisa espontânea de ninguém ou de um coração aberto, não. A gente vai ter que trilhar esse caminho, porque a conta da Covid vai chegar. E a gente vai ter que produzir soluções para os segmentos, soluções para a sociedade, soluções para a economia, para tudo que a gente está passando. Então, o meu pensamento é esse, né? A gente está vivendo aqui a tempestade, como se fosse aquele furacão que passa lá nos Estados Unidos e você vê alagamento, você vê casa quebrada, tudo destruído, e depois, de lá alguns meses, você vê tudo levantado de novo, porque o povo se uniu e conseguiu levantar. Infelizmente, nós estamos passando pelo furacão, né? A gente está vivendo esse momento ainda. É difícil a gente tatear tudo, porque a gente não estava preparado para isso, mas a gente vai ter que reconstruir. Eu quero agradecer o momento que a gente teve, tá? O fato, Maringá, vocês fazem muita falta ali na Câmara. É fantástico quando vocês estão ali perto, sempre com perguntas inteligentes, sempre ouvindo os dois lados, dando oportunidade do contraditório. Arrisco dizer que vocês são muito diferentes de vários outros canais que a gente tem na cidade que não nos dá essa oportunidade e você nos dá. Então, foi uma alegria participar contigo. Rony, sou seu fã, gosto muito do seu trabalho, claro. Do Moinho Vermelho. Poxa, sentindo muita falta, sabe? Que Deus abençoe, que a gente possa voltar a ter alegria naquele lugar, né? Ver você subindo ali perto do Catuaí, ver aquele local cheio de alegria, como a gente sempre via. Espero muito que a gente viva isso de novo. Marcos, obrigado pela sua participação também. Você foi muito esclarecedor. Eu acho que assim, você conseguiu traduzir para a gente aí, pelo executivo, tudo que era dúvida que a gente tinha para esclarecer para toda a comunidade. Viu? Parabéns. A gente ficou muito feliz com isso. E Rafael, representando aí a Brasel, esse segmento que está sofrendo tanto. Cara, você tem nosso comprometimento, sempre um ouvido pronto para ouvir aí as críticas e também as sugestões e a gente avançar, né? Eu acho que é o mínimo que a gente pode se comprometer. E espero que logo a gente tenha aí
o Firulas aberto para a gente pegar e poder se ver de novo. Então, gente, ó, obrigado a todos e espero ter contribuído. E no que for necessário, a gente está à disposição de todos. Obrigado, gente. Nós que agradecemos, vereador. Agora, já que falou do SECATO, vamos ouvir o SECATO, as últimas considerações desse nosso debate. Bom, agradecer o espaço mais uma vez, agradecer as palavras do Rony aí, sempre bem assertivo em relação aos eventos. O Alex Chaves, vereador, colocando a Câmara dos Vereadores à disposição do setor. O Cordioli, que trouxe esse novo canal, essa forma de comunicação com o segmento. Mas dizer, né, que é importante nesse pacto, né, e acho que é hora da gente evoluir social e politicamente, né, que as decisões políticas a partir de agora sejam tomadas com mais discernimento, com mais acerto, com mais coerência, até porque nós já temos um ano de aprendizado de pandemia, né? Então, acho que a gente pode acertar ainda mais, acertar e corrigir erros que foram acarretados no passado. E dizer que nesse plano de reestruturação, claro que a gente pensa muito a curto prazo e a gente tem fé que a gente vai retomar uma atividade não normal, mas talvez nos próximos 20, 30 dias aí, né, para a gente voltar, pelo menos, custear as despesas básicas das nossas empresas e promover a manutenção do emprego, mas a gente espera, sim, né, que seja identificado qual setor que efetivamente foi prejudicado. Né? A gente sabe que houve setores que se engrandeceram na pandemia, né? Eu não vou nem citar aqui, mas, enfim, a questão dos... Enfim, não vou citar, porque acho que todos já sabem, né? Mas que realmente o nosso foi mais sacrificado, bares, restaurantes, açaiterias, sorveterias, eventos, né? Que seja concedido um olhar diferenciado para quem sofreu realmente e para que a gente possa, no futuro próximo, não distante, que a gente espera que não seja muito distante, a gente possa voltar a ter o entretenimento e o setor de turismo fomentado em Maringá, sem menosprezo, sem aqueles adágios, fecha tudo, como se aqui nos nossos estabelecimentos a gente não tivesse esse aspecto da essencialidade dos empregos. Então, fica meu agradecimento mais uma vez e coloco sempre a Brasil à disposição da Prefeitura e da Câmara dos Vereadores para a gente trabalhar em conjunto para que a gente retome nossas atividades o quanto antes. Vamos esperar que as coisas voltem rapidamente à normalidade. Agora vamos ouvir o empresário e vice-presidente do Sindhotel, Rony Guimarães, as suas últimas considerações. Opa! Eu agradeço o convite. O formato é muito interessante, sem corte, eu acho isso muito bom. O em vermelho tem um ar-condicionado central, o que permite a gente colocar filtros que diminuem o risco de contágio e a qualidade do ar melhora em 93%, segundo o engenheiro que está fazendo para nós lá o estudo. Nós vamos estar instalando já a partir do mês que vem, isso é mais um investimento, mas é legal. E para esse momento e para sempre, vai ser bom, melhora a qualidade do ar. Quero dizer também que o setor nosso é extremamente sangrado, não só Maringá, é geral. Os auxílios do governo federal foram muito bem-vindos, é verdade, e que, embora a gente vai fazer, viu, Marcos, que eu quero que vocês levem a mal, mas o setor está unido e fazendo alguns outdoor na cidade, até para nós limparmos, porque na maneira como foi divulgado os decretos, deixou o nosso setor como um serial killer. Então, na impressão que evento, bar, restaurante é onde o cara vai morrer. Então, nós vamos fazer uma campanha dizendo que não, que onde é organizado ajuda a combater o vírus. Então, se a prefeitura levar para um lado errado, mas a nossa intenção qual é? É divulgar que o nosso setor não é serial killer. Serial killer é o vírus e o descuidado das pessoas que vão a festas clandestinas, desorganizadas, e isso acontece e a culpa não é nossa. A gente está só pagando um preço daquilo que não temos culpa. Prova é que está aí as escolas particulares voltando e os números de contágio, o Scabora comentou esses dias no Zap da Sim, lá, no qual ele participa do grupo de amigos, que diminuiu, ele tem a informação que de 30% até 40% o número de contágio. É um bom sinal. Acho que estamos no caminho e agora com a vacina, imunidade de rebanho, bastante gente já foi convidado aí, tendemos a sair, como Manaus já está levantando o voo ao contrário, né? Está melhorando, já vai chegar aqui. Obrigado pelo convite e parabéns pelo prefeito Ulisses Maia por ter trazido um secretário e uma equipe muito melhor do que ele tinha no passado. Parabéns.
E aí, falando do secretário, as últimas palavras do secretário de Inovação, Aceleração e Comunicação da Prefeitura, Marcos Cordioli. Bom, eu queria, de fato, agradecer muito pela experiência de estar hoje aqui com vocês. Eu acho esse formato muito bom. Quero agradecer, em especial, de estar em companhia de três pessoas tão inteligentes, tão bem preparadas, né, como é o caso do Secato, do Rony e do nosso líder, que tem aí contribuído muito com o nosso governo. E acho que o caminho é exatamente esse. A gente tem um espaço para poder discutir, colocar as nossas opiniões, nossos pontos de vista, ser convencido em alguns momentos, convencer em outro, ser esclarecido em alguns momentos, esclarecer em outros. E penso justamente isso, penso muito parecido com, né, com o Alex. Eu acho que o grande momento que nós temos hoje é, de fato, as pessoas têm dito, não, a gente tem que parar de discutir, parar de conversar. Não, acho que o grande momento é esse mesmo, temos que parar de temos que conversar mais, temos que discutir mais, temos que entender todas as posições, temos que colocar todas as cartas na mesa, temos que entender tudo o que está acontecendo, buscar o máximo possível de informação, porque é dessa forma que nós vamos evoluir, né? E aí, Secato e Rony, essa, para mim, é a grande questão, né? Eu acho que temos que sobreviver nesse momento com erros e acertos da prefeitura, erros e acertos da sociedade, mas, fundamentalmente, a bonança vai vir. E aí nós temos que estar com um grande programa de aceleração para fazer com que a economia de entretenimento e de eventos de Maringá nos ajude a fortalecer Maringá como um grande destino turístico e, mais do que isso, para que se torne uma locomotiva da nossa cidade, como é a economia da saúde, como é a economia da educação, como é o agronegócios, como é a economia do vestuário e da moda, como é a economia da metal mecânica, como é a economia da logística, né? Eu tenho certeza que nós vamos conseguir isso desse jeito, debatendo, colocando os problemas na mesa e entendendo claramente assim, que o papel da prefeitura e o papel da Câmara são, antes de tudo, papéis republicanos. Nós não estamos falando da pessoa A ou B, do partido A ou B, da ideologia A ou B. Nós estamos falando de uma instituição que precisa ser aprimorada cada dia mais para cumprir a sua função, né, daquilo que nós estamos ainda muito distante do nosso Brasil, que é, de fato, sermos republicanos. Muito obrigado novamente a vocês. E vocês estão nos dando uma excelente lição republicana hoje. Nos reunimos aqui para um excelente debate, né, numa noite de sexta-feira, nós quatro aqui, com vocês dois, aí, poder fazer um debate de tão alto nível. Eu saio muito transformado, saio muito feliz. E, novamente, agradeço muito a vocês e meus três colegas de debate. Na próxima, o Secato paga um chope para nós lá no Firulas. Espero fazer o próximo presencial lá no Firula, aí com a cortesia do Secato. O vinho vermelho também colocado à disposição, né, Rony? Não, aí no vinho vermelho nós vamos fazer uma grande festa. Vai ser diferente. Uma festa pro fato. Vou fazer lá no Moinho Vermelho. Festa do fato. Isso aí. Bom, eu agradeço a participação de todos vocês aqui com a gente. Quero lembrar que nós iniciamos em março a campanha para a vacina para todos e peço para todo mundo que está vendo esse debate, pode gravar um vídeo lá. É só entrar no nosso site e gravar o que está escrito na nossa campanha. É muito simples. É a solução e é um fato. Vacina já para todos. Entra lá, gente. É facinho. patomaringa.com.br. E tudo isso que nós discutimos aqui, você vai poder acompanhar na nossa Web TV. Agradeço bastante a participação de todos vocês. Uma boa noite, um bom final de semana e vamos seguir com fé, que amanhã o dia será melhor. Namastê. Amém. Boa noite a todos. Boa noite. Tchau. Boa noite. Tchau, gente. Até mais.